the same mistake this time. We are the children. Bom, pessoal, aqui na Serra da Canastra, próximo da parte baixa, né, da Casca d'Anta, né? Eu vim aqui com o Paulo, tá? Do seu Zizico, né? Da propriedade do seu Zizico. E aí, eu batendo um papo com ele aqui, mostrando para mim a propriedade, mostrando para mim o gado leiteiro, né? Mostrando para mim toda a região, falando um pouquinho sobre o diferencial do queijo da canastra. Por quê? Então eu vim aqui direto na fazenda para saber um pouquinho sobre o diferencial desse queijo. Senhor, qual que é o diferencial, assim, o gado, a pastagem, a água? Exatamente, o clima, a pastagem, a água ajuda muito. O queijo da canastra tem fama por ser uma região fria, uma pastagem legal, entendeu? Uhum. Então, assim, é um dos melhores queijos de Minas. A gente Sim. sabe que tem muitas regiões boas aí de queijo, mas essa aqui é fantástico, né? Fantástico, É super muito procurado. fantástico. E é Exatamente. reconhecido não só no Brasil, mas no Sim, mundo, né? nacionalmente. Sim, exatamente, tudo mundialmente. Lugar, mundialmente. Isso. Vamos lá conhecer, ver a simplicidade em que é feito o queijo. Tipo assim, não dá para entender como que sai um queijo tão gostoso. Exatamente. Sim, não tem. É a pastagem, é o gado, é o lugar, é o carinho clima, que o pessoal faz, é o clima. as Exatamente. receitas antigas, Sim, né, que vai sim. passando de família, Geração de a geração a geração. geração. Tranquilo. Vamos mostrar lá pra Vamos turma? lá, Vamos lá. E aí o gado tá aqui, ó, né? Bastante animais, galinha, Isso. gado leiteiro. Tem muito bezerrinho lá, né? Vocês não deixam acabar nunca, né? Olha aí que bacana, Só mantém a rapaz. tradição mesmo. E que tipo de queijo é esse? Esse é o famoso queijo canastra. Queijo canastra. Leite cru. É daquele mais seco ou é daquele que é molhadinho por Não, dentro? É um queijo bem cremoso. Bem cremoso. Bem cremoso. Rapaz, Não é daquele mas muito olha seco, não. que coisa. Olha que lindo que tá isso aqui. E esses aqui que já estão no potinho forno. é pra pegar o Isso tamanho, foram né? feito hoje. Ah, você fez hoje? Isso, o rapaz fez Nossa, hoje. que bacana, cara. Eles não estão maturados ainda, né? Alguns já estão maturados. Não, vou levar aí pra mim provar também. Já me vê um grandão aí. Pode escolher ou não? Pode, escolhe e fica à vontade. Me dá uma sugestão. Eu escolheria um bitelão desse aqui. Pode pegar aí. Pode ser? Fica à vontade, fica à Então já vontade. vou levar esse cara aí. Isso. Tá bom. Embalado aí, seu Paulo. Já está embalado. Seu Paulo, além da atividade do queijo, vocês têm a atividade turística também, que vocês cobram R$10 para entrar nas piscinas naturais que vocês têm na propriedade, é isso? Isso, a moça cobra R$10 por pessoa, pode usar as piscinas naturais à vontade. E muita gente frequenta esse lugar? Muita gente frequenta. E eu recebi indicação, eu tava lá na Cachoeira Casca d'Anta e falaram para mim, vai que vale a pena. Vale a pena. Então tá bom, vou lá aproveitar um pouquinho e já vou levar meu queijo. Obrigado, viu? We don't need another hero. All we want is like the young underdog. Chegou a hora boa? E o que vocês estão fazendo Vou aí? comer costela. Comer costela? Olha aqui. Aí sim, deixa eu ver. Desculpa, não vou comer picanha, né? É, Prometeram, não, picanha não. me deram a picanha. O que é o seu? Carne. Carne defumada. Vocês... Nossa! E aí, Lu, o que você está fazendo aí? Ó, rapidez. Ah, tá certinho. Vamos. E ó, fogãozinho, todo vapor. Que chique. Ó, que lugar. Ó a nossa cozinha. Dá uma olhada na nossa cozinha, ó. Cozinha especial hoje. Ó que cozinha. Olha isso, gente. Sabe como que é, né? O pessoal queria almoçar fora hoje. Isso, ó. Vamos almoçar fora hoje. Tem coisa melhor? Viu, pessoal? O seu Paulo tava conversando com ele e falou que tem uma tradição aqui, que é a tradição igual lá da Serra das Pedrinhas, da gente fazer montuar as pedras, né? Então ele falou assim que as pessoas deixam aqui a montanha de pedra e quando derrubar, quando cair por algum motivo, o seu pedido vai se realizar. Então
mais do que você só montar a sua pirâmide, a sua montanha de pedra e fazer um pedido, ok? Então, eu vou estar fazendo aqui a minha pirâmide de pedra, só que eu não queria fazer sozinho, eu queria convidar vocês para cada um colocar uma pedra aqui. Hein, Gil? Vem colocar sua pedra aqui. Eu vou colocar a minha. Vamos lá. Muito bem. Já que é tradição, a gente fez a nossa. Já que é tradição, a gente fez a nossa. Você quer que eu te dou a mão? Sei que eu te dou a mão. Dá a mão, amor. Ai, obrigado, viu, bem? O que vai sair hoje aí? Hambúrguer, macarrão, caldo, tem rapadura. O que mais que tem, gente? Rapadura? Tudo, é, rapadura sobremesa. Olha que da hora, mano. Hamburguinho. Olha aí o hambúrguer, Depois no deixa eu ver. micro-ondas só pra poder, É nada, deixa eu pra poder ver. esquentar o queijinho ó, que tá derretendo aqui. Não, você acha? Que eu vou comer melhor que em casa. Olha aí. Meu Deus do céu, deixa eu ver aqui que tem. Ó o Gilson.
Ô, Luciano, o que tá rolando aí? Ô, Gilson, da onde você arrumou essa rapadura aí, velho? Ô, louco! Aí no Nordeste, né? Aí Sabe o sim, quê? hein? Lá na Aí, terrinha. Por quê? O que você fez aí? Macarronada, Macarronada. Vai ter, caldo. vai ter o caldo de novo? Caldo. Vê. Não, deixa eu ver. Mostra o caldo aí. Ah, meu Deus do céu. Caldo do que esse aqui? Caldo de legumes com carne e Legumes macarronada. com caldo. Ah. Por acaso vocês trouxeram abridor de vinho? Trouxe. E você? Abridor de vinho. Shirley. E você? Hambúrguer. Hambúrguer. Olha aí. Eu só vou comer hambúrguer, caldo, macarrão e rapadura só. Ô, Shirley, você tá bem arrumada com esse maridão seu aí, hein? Meu Deus do céu. Ô, Lu, e aí? Tá muito frio aí? Tá frio, né? E aí, pessoal? Tá servido aí, galera? Vocês estão com frio ou impressão minha? Tem um vinhozinho pra esquentar aqui. Aí Serve aí, ó, sim. tem bastante. Vai tomar um vinho aí. Vamos lá, vamos brindar, vamos brindar. Aí, galera. A canastra. Ao pedido do casamento. Se arranjou, hein? Aí sim, hein? Tá registrado, hein? Tá registrado, tá registrado. Tem como fugir não, hein?